salve aí, galera. Empresa está fácil. Vou fazer o cabeçalho desse vídeo aqui para anexar ele. Um vídeo que me foi enviado aí hoje pelo nosso inscrito aí, Rafael Coimbra, a partir do nosso vídeo que postamos sobre instalação da fonte de computador para montar um sonzinho aí com som automotivo numa fonte, né, 12 volts de computador. O Rafael tem uma criatividade aí, bolou um som aí, ficou muito bacana. Vou compartilhar com vocês aqui no canal. Parabéns aí, Rafael Coimbra. Obrigado aí, que bom que nosso vídeo te incentivou e te ensinou a ligar a fonte. E você fez um projeto aí, ficou muito bacana, portátil, pegando aí o som, tocando a música do celular, ficou muito bacana aí, valeu. É isso aí que motiva a gente a fazer mais vídeos, né? A criatividade das pessoas, motivamos aí as pessoas a estar fazendo, né, aprendendo com a gente aí, e vamos compartilhando junto aí. Vou deixar anexado aí o primeiro vídeo que eu fiz, como ligar a fonte, e vou deixar o vídeo aí que o Rafael Coimbra enviou pra gente aí. Valeu aí, galera, forte abraço. Essa é mais uma produção do DJ Radical, DJ Emerson Pinheiro.